Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje. Hoje é quarta-feira, tem live para você curtir aqui no YouTube e também nas outras plataformas. Se faltou alguma live, comenta aí, deixa aí nos comentários. E também me segue aí no Instagram, que tá passando aí na tela, Juninho Divulgações Oficial, JuninhoPontes21. Segue lá e vamos conferir as lives de hoje. Sem mais enrolação, as lives que vai rolar aqui no YouTube também, nas outras plataformas. Confira! E a partir das 11 horas, as lives terá início aqui no YouTube com a live do ex-presidente Lula. E você não vai perder, às 11 horas, a live Lula Fala ao Brasil no YouTube, aqui no YouTube e também nas outras plataformas. E o link vai ficar aqui na descrição para você acessar cada uma das lives de hoje. E vamos conferir a próxima live de hoje. Comenta aí qual é a sua melhor live. Vamos para a próxima. E às 19 horas, DJ G-Sample dará início às 19 horas aqui no YouTube a live do DJ. Comenta aí qual é a sua melhor live de hoje e vamos para a próxima live. E em seguida, às 20 horas, a live Imagina Samba no Amazon Music. Você não vai perder, às 20 horas no Twitch também, no app da Amazon Music, a live Imagina Samba. E aí, vai perder essa super live? Comenta aí qual é a sua melhor live de hoje e vamos para a próxima. E também no mesmo horário, às 20 horas no TikTok, a live Yasmin Santos. Você não vai perder a live da Yasmin às 20 horas no TikTok. Lembrando a todos que o link vai ficar aqui na descrição. Sejam muito bem-vindos, essas são as lives de hoje. Mas e aí, faltou alguma live? Se você acha que faltou alguma live, comenta aí embaixo. Comenta aí com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Me segue aí no Instagram, que tá passando aí na tela, Juninho Divulgações Oficial, JuninhoPontes21. Segue lá e tem novidades. E até o próximo vídeo.